Esse cara aqui pode ser seu. Eu já trouxe um vídeo dele aqui pro perfil, inclusive, e a Maono gostou tanto que resolveu fazer um sorteio pros seguidores aqui do perfil. Esse carinha aqui é o Maono PD100X. Ele possui RGB pelo corpo inteiro, também possui regulador tanto de alcance quanto de volume. Ele já vem com base metálica, espuma acústica e pode ser seu. Pra participar é muito simples, basta você seguir o meu perfil e o da Maono, e também seguir a Maono no TikTok e no YouTube. Curtir esse vídeo do sorteio e marcar um amigo nos comentários e pronto, você já vai estar participando. Só lembrando que como eu vou sortear o vencedor a partir dos comentários desse vídeo, quantos mais comentários, quanto mais pessoas você marcar, mais chance você terá de ganhar. O sorteio acontecerá semana que vem, no dia 25/9, e eu mesmo entrarei em contato com o vencedor. Então comenta muito e boa sorte!